Aí, acabamos de levantar o Uno. A gente já verificou aqui, ó. Folga aqui, ó. A bieleta. Tem folga nos dois lados. Vai ser trocada aí a bieleta. Passar o orçamento pro cliente. O golzinho se encontra aqui. Depois a gente vai olhar ele. O Uno se encontra ali. A gente já passou o orçamento pro cliente. Ele tá resolvendo umas coisas. Ficou depois dar um retorno pra gente. Enquanto isso, vamos dar o orçamento aqui do Uno sobre a bieleta. Aí acabamos de remover aqui a bieleta, lado direito. A velha se encontra aqui. Acabou de chegar as duas novas. Vamos instalar. Vamos só instalar aqui o lado direito e depois o lado esquerdo. Aí, já trocamos aqui as duas bieletas. As velhas se encontram aí. Vamos confirmar. Aqui. Aí. Não faz mais aquele barulho. É isso aí. Vou liberar o carro agora pro cliente.